aqui em Joinville. A nossa equipe não perde nada. Ontem estava acompanhando o trabalho dos bombeiros voluntários e acabou registrando um atendimento deles lá na zona leste das cidades, porque duas pessoas ficaram feridas, entre elas uma mulher. A nossa equipe esteve lá. Foi um acidente entre duas... Olha, está acontecendo muito, hein? Era acidente entre moto e carro, acidente entre carro e carro, agora acidente entre moto e moto. Zona sul, zona leste da cidade. Aqui, ó. Passava das 8 horas da noite. O trânsito era intenso na Avenida Tuiuti, sentido Jardim Paraíso, zona leste da cidade. Dois motociclistas ficaram feridos em uma batida. De acordo com testemunhas, o condutor de uma das motos saía de uma residência. Ao passar pelo corredor entre a fila de carros, foi atingido por outra motocicleta conduzida por uma mulher. Os bombeiros voluntários estiveram no local. O rapaz foi amparado pelos socorristas na calçada. A mulher, que estava em outra moto, foi conduzida ao hospital imediatamente. Duas vítimas, uma só com escoriações, assim não recusa. A outra com algias em joelho direito, clavícula direita e falanges da mão direita. Foi levado ao hospital para uma melhor avaliação médica. Após o acidente, o congestionamento ficou ainda maior na via e os motoristas tiveram que ter paciência na volta para casa.